Races around like an ocean in my head. Galera, se vocês querem receber semanalmente os melhores conteúdos sobre treino, suplementação, alimentação e bodybuilding, o canal Agonista é o lugar certo. E se você é novo aqui, já clica aí no botão gostei, se inscreve no canal e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, pois isso ajuda muito o canal a crescer. E se você também quer uma parcela adicional de conhecimento, basta me seguir nas redes sociais. Lá eu vou estar repassando diversos conhecimentos acerca de dieta, suplementação e alimentação, assim como eu faço no canal, mas com algumas coisas que eu não falo aqui. Então, eu vou deixar para vocês minhas redes sociais aqui na descrição do vídeo. Lá você vai encontrar o meu Instagram pessoal e a fanpage do canal. E fiquem sempre ligados que nós estaremos sempre renovando o conteúdo do canal para tornar sua experiência cada vez melhor e implementar os seus treinos. Dando uma olhada na descrição, você também vai perceber que eu deixei lá uma sugestão de treino que você possa seguir. Claro, é uma sugestão, você pode adaptar os exercícios de acordo com a sua realidade. Então por hoje é isso e nos vemos no próximo vídeo com mais treinos.